O amor supera tudo. Não venha me beijar. Viva a vontade de cortejar e a galera. Oiê! Tu sabe o que eu quero ver? Tu sabe o que eu quero ver, papai? Está de volta, dá-me tua mão que eu vou te mostrar uma iniciativa muito interessante. A comissão organizadora do Prêmio Carnaval Sustentável visita os camarotes e blocos. A intenção é avaliar as ações que usam a criatividade para levar os circuitos da folia, matérias que não comprometam o futuro do meio ambiente. Uma das preocupações é com o descarte do lixo. A Record Bahia apoia, é uma das parceiras desse projeto. O lixo é jogado no chão e por lá vai ficando. Sem um destino correto, o cenário pode ficar ainda pior. Por isso, não só quem faz a festa, mas também o folião precisam pensar nos resíduos de uma maneira sustentável. A coleta seletiva ela é muito importante e ela é crucial até para ajudar justamente com a questão da sustentabilidade do nosso carnaval e do nosso planeta. E é pensando em valorizar ações de sustentabilidade durante a festa que a Record Bahia apoia a primeira edição do prêmio Carnaval Sustentável, um projeto idealizado pela agência Ideia 3, pela Petrobras, em parceria com o governo do estado. Nós temos nisso uma relação com o objetivo verde da Copa, que está estipulado no caderno de encargos da FIFA, nas ações de sustentabilidade que já estão acontecendo na Arena Fonte Nova, fazendo o evento de 2014 um evento sustentável ambientalmente, mas fazendo já do carnaval uma espécie de esquenta, de aquecimento, né, daquilo que vai ser o evento de 2014. Os blocos e camarotes vão ser avaliados em vários quesitos, como economia de água e energia, descarte do lixo e até ações educativas para divulgar o tema da sustentabilidade com o folião. Os agentes credenciados visitam blocos e camarotes para pontuar as ações de sustentabilidade praticadas na folia. Isso ainda não acontece como deveria. Então a gente está junto com a Limpurb fazendo esse processo de análise com eles no camarote logo em seguida dos blocos. Os vencedores do Prêmio Carnaval Sustentável, aqueles que fizeram bonito durante a festa, vão ser conhecidos no dia 13 de março. A cerimônia vai ser transmitida ao vivo aqui pela sua Record Bahia. E olha só, ontem o governador Jacques Wagner esteve no circuito do Campo Grande conferindo o desfile dos blocos de trio. Ele foi acompanhado da primeira-dama Fátima Mendonça, recebeu amigos, recebeu políticos no camarote oficial, governadores de outros estados, dirigentes de órgãos públicos que estão patrocinando os blocos do carnaval também marcaram presença. Olha, é um momento de descontração. Ele no camarote do governador, aí recebendo os seus convidados. O governador está muito satisfeito com o carnaval desse ano. Ele conversou com a nossa equipe sobre os números da festa. Ouça. Até agora, 22,5% a menos de ocorrência policial, significa mais paz. Hotelaria acima de 90%, 95% de ocupação. Alegria muita na rua. São mais de 500 mil turistas aqui, então... Eu só tenho a pedir que continue assim.
Queremos também que continue assim, com paz, que você vá para a festa tranquilo, querendo curtir, brincar, trazer a paz para todo o circuito. Mais detalhes sobre essa visita do governador ao Campo Grande, você confere daqui a pouquinho no Balanço Geral, a partir das 7h15, com Adelson Carvalho, tá certo? E com o tema Todo Mundo na Bahia, a cantora Ivete Sangalo está fazendo um passeio pelos 5 continentes do mundo. Na passagem dela ontem pelo Campo Grande, foi sensacional. Ela cantou os principais sucessos da carreira, misturou a irreverência e o bom humor de sempre com a energia que todo mundo gosta para sair do chão e agitar o carnaval. Esse é o novo jeito das mulheres responderem sim ou não. Preste atenção, não é com a mão. Vem a banda! Sim, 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 sim. Nasceu no Campo Grande, somos os filhos de Gandhi, de Doutor e Osmar. Por isso chame, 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 gente. E a gente se completa enchendo de alegria. A praça e o poeta é o verdadeiro. Chame, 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 gente. E a gente se completa enchendo de alegria. A praça e o poeta. Bora, meu coruja! Maravilha. Agora tem gente que diz que baiano só gosta de festa, só gosta de curtir. Por trás de toda essa festa tem um comércio aí, tem uma economia que gira. E todo verão é assim. As ruas de Salvador ficam cheias de ambulantes. Gente que aproveita essa estação mais quente do ano e o turismo intenso para faturar um dinheiro extra. O negócio é tão rentável que tem gente que vira vendedor só entre dezembro e março. Você acredita? Veja na reportagem de Vinícius Cunha. O sol é sinônimo de vida. Esquenta e deixa o dia ainda mais bonito. Mas em cidades como Salvador, o Astro Rei movimenta uma forte economia e esquenta o bolso de muita gente. Esse tempo, já sabe, é turismo mesmo, então se aí esquenta as vendas, a gente também tem que correr atrás de uma grana extra para a gente conseguir um trocado melhor. Seu Manuel ganha por dia no verão R$ 250. O lucro vem da venda de cerveja e refrigerante. Vale tanto a pena que o ajudante deixa a plantação de frutas em Cruz das Almas para se dedicar ao comércio informal. E ele não é o único. Henrique veio de mais longe, Recife. Na capital pernambucana, ele vende cuscuz. Em Salvador, aproveita o verão para alimentar a fantasia das pessoas. E com isso, chega a faturar R$ 500 por semana. Todo ano eu venho só para vender esses objetos de carnaval. Vende tudo? Vende tudinho. Não volta com nada pra casa. Meu amigo, tomar um caldinho de cana, pá, o caldo de cana é gostoso, geladinho, agora no verão, carnaval, meu irmão, todo mundo vai tomar aquele caldo de cana tradicional. Essa é a forma original que seu José arranjou para fazer a clientela dele beber caldo de cana no Farol da Barra. E se tem gente que faz arte para vender, tem outros que apostam em vender arte. Dread. Dread, como é que funciona isso aí? É, a gente vai enrolando e aí vai fazendo das cores que a pessoa escolher. Bastante procurado nessa época do verão. É, bastante.
Aqui são as tranças da Bahia. Mas trabalhar no sol de verão não é mesmo nada fácil. E cada um arranja uma forma, um jeito de lidar com o calor. Seu Walter usa a própria mercadoria como aliada. Há 10 anos, ele vende chapéus, uma média de 20 por dia, a R$30 cada. E com esse faturamento, você acha que o ambulante baiano vê problema em trabalhar enquanto muitos se divertem? Pelo contrário. O cara tá lá na Europa, doido pra vir pro farol da Barra, eu tô aqui ganhando dinheiro deles. O que eu quero mais, velho? Também não, pra mim tá bom, velho. Tá ótimo, é isso mesmo. 6:54. Como é que será que estão as ruas de Salvador? Luana Brito responde essa pergunta pra gente, mostra pra gente como é que está a movimentação agora em Salvador. Bom dia! Daqui a pouquinho, Luana Brito vai trazer as informações pra você, Jéssica, que a gente fica aqui no estúdio. Bom dia, mas a gente vai pras ruas também, olha aí. Nós estamos mostrando a imagem de um acidente que aconteceu na madrugada desta segunda-feira aqui na Avenida Bonocô. Este veículo prata terminou subindo aqui no canteiro central. Ele que ia no sentido, né, lá do centro da cidade, BR, centro da cidade, e terminou subindo aqui neste canteiro central. Felizmente, ninguém ficou ferido. Havia, claro, óbvio, um motorista estava dentro, mas segundo as pessoas que estão aqui fora, ele não ficou ferido, ele teria saído ileso do acidente. Realmente um acidente bastante. A gente vê a imagem do carro como ficou. Ficou a frente bem danificada. O pessoal da Trans Salvador já chegou aqui. Vou tentar conversar. Bom dia. Quantas pessoas tinham no carro? Vocês já apuraram isso? Já foi feito o registro. Tinham duas pessoas dentro do veículo. Graças a Deus ninguém se machucou, não. Eles chegaram aí a serem levados para hospitais ou não? Não, saíram totalmente ileso aí. Ninguém teve nada, não, graças a Deus. Aqui, dá pra saber o que foi que aconteceu? Ele chegou a falar alguma coisa? Alguém sabe se ele cochilou, se estava bebendo? Não, segundo a informação da condutora, um veículo deu uma fechada, ela perdeu o controle e acabou parando em cima do canteiro central. Como é que tem sido nesses dias de carnaval? Bastante, muitas ocorrências? Muitas ocorrências. Infelizmente, aí o pessoal ainda não aprendeu que bebida e direção não combinam. Então, infelizmente, está acontecendo muito acidente. Então, sempre a imprudência, a questão da bebida, está envolvida nesses acidentes? Na maioria dos acidentes, sim. Infelizmente, o excesso de velocidade e a bebida é uma combinação ruim. Muito obrigada. Pois é, a gente conversou aqui com um agente da Trans Salvador. Agora chega o guincho aqui do órgão municipal para levar este veículo. Nós estamos chegando aqui mais perto, nosso repórter cinematográfico Jorge Luiz mostrando a imagem deste veículo que veio, como eu já disse, naquele sentido lá da BR-324, para o centro de Salvador. De acordo com o agente da Trans Salvador, a motorista informou que foi fechada por um carro, terminou subindo aqui no canteiro central. Havia duas pessoas dentro do carro e elas não sofreram ferimentos, felizmente, mas fica aí o alerta, né? Como disse o agente da Trans Salvador, muita gente ainda bebe e dirige, é melhor optar por um táxi. Tem muita gente reclamando dos taxistas, aproveitando para falar aqui, que não querem levar para locais próximos ao circuito, mas é melhor pegar um ônibus ou um táxi do que ir de carro, terminar bebendo e na volta para casa. Aconteceu um acidente, felizmente este não teve um final trágico, né? Felizmente ninguém ficou ferido, mas pode sim ocasionar aí uma morte, ocasionar uma lesão mais grave. A gente aproveita para falar do trânsito. Vou mostrar aqui que o trânsito está fluindo na manhã desta segunda-feira. A gente sabe que nesses dias de carnaval, hoje segunda-feira de carnaval, é sempre assim, principalmente nessas vias que ficam distantes do circuito. Então, neste momento, é esta movimentação aqui no sentido centro e do outro lado. A gente pode mostrar também no sentido Iguatemi, quem vem do centro da cidade para Iguatemi, também não encontra pontos de retenção, tudo fluindo tranquilamente. Voltamos com você, Jéssica. Muito obrigada, Luana Brito. Essa notícia a gente não quer dar não, viu? Então, por favor, você, se for dirigir, não beba. Ou se for beber, pegue um táxi. Eles estão aí para isso mesmo. Você aproveita, não se estressa, né? Pegue um táxi, deixa o taxista ganhar o dinheiro dele, que ele está aí para isso, tá certo? A gente vai para mais um intervalo comercial. No próximo bloco do Bahia Noir, você vai continuar vendo os melhores momentos do Carnaval de Salvador. Você vai ver o cantor Léo Santana. O que é Léo Santana, minha gente do Parangolé? Ele sacudiu a galera no Campo Grande. O cantor Tomate também não deixou nem o governador Jacques Wagner parado. Você precisa ver essa, viu? Não saia daí que a gente volta rapidinho. Sai do chão, vai assim. É pra sacudir. É pra sacudir. É ao vivo. Tudo bom, tudo bom.